Os festejos da tenda de Umbanda São Raimundo Nonato começaram no último dia 30 de agosto e o encerramento marcado para a noite de hoje, dia 3 de setembro. Como já se tornou uma tradição em Bacabal e região, os festejos de São Raimundo Nonato recebem pessoas de várias comunidades, outros municípios e até mesmo de outros estados. Atendendo ao pedido do Pai de Santo, o deputado Roberto Costa marcou a presença. Prestigiar nosso santo São Raimundo Nonato, mostrar para o povo um pouco da nossa religião umbandista, entendeu? Que é muito preconceituosa, porque o pessoal diz que é do demônio, não é do demônio, que nem vocês mesmo vê, tem nosso Senhor Jesus Cristo, entendeu? Assim como nós vemos prestigiando todo ano, do dia 30 até o dia 3. Nós temos obrigações para povo das águas, povo das almas, que é o Molum, para as crianças São Cosme e Damião, os caboclos de Oxóssi, para Xangô, e hoje tem uma noite de Ogum. Nós assim prestigiamos todas as linhas. Tem gente de Teresina, justamente veio gente de Timon, era para vir gente até Portugal, só que ele não veio porque devido à doença, né? O estado da pessoa não estava muito boa, mas com fé em Deus vai dar tudo certo. No próximo ano ela vai estar aqui saudando São Raimundo Nonato e nosso festejo. É de grande importância para que as pessoas elas conheçam a nossa religião, para que elas tenham uma ideia de como é que funciona dentro dos terreiros. Hoje é o último dia, amanhã a gente encerra às 8 horas da manhã. A gente entra hoje com o Ogum, né, para finalizar nosso festejo. E é isso. E hoje aqui também uma presença ilustre, né? O deputado Roberto Costa, que sempre acompanha esse evento, né? Sim, sim, claro. O Roberto é uma pessoa, além de deputado, é nosso amigo, sempre está aqui nos prestigiando, né? Sempre estendendo também a sua mão amiga, acolhedora para a religião. Foi um dos deputados que nos abraçou, né? A gente fala assim de uma maneira bem ampla, é uma pessoa que não é só um deputado, ele está presente, ele vem, ele fala com as pessoas, é um amigo. A gente consiste nas mesmas coisas dos afros, né? Vocês veem aqui os santos porque a gente ainda tem aquela questão de trazer o catolicismo, né? Era que era para estar nossos orixás e a gente não cultua o diabo, a gente cultua as entidades, que é o Deus do fogo, da água, da justiça, do mar, da cachoeira. São coisas benéficas para nossa vida, para nossa saúde. Mas tudo em busca do mesmo Deus. Só existe um Deus. Dizer que nós temos que respeitar todas as religiões, né? Eu sou católico, apostólico romano, mas tenho respeito por todas as religiões, a evangélica, as religiões de matrizes africanas, que também elas fazem parte, inclusive, da nossa história, da nossa cultura, e é importante também a sua preservação, né? E hoje nós estamos aqui no festejo de São Raimundo Nonato, no
na tenda da Mãe Ângela e do Pai Francisco, mais uma vez, né, prestigiando as festividades, prestigiando as orações, o momento também de adoração que os pais de santos, os filhos de santos têm também aqui nesse momento, né? É uma festa que é religiosa, mas que tem um cunho cultural muito grande e um cunho social. E a gente sempre tem que estar participando, porque isso também faz parte da história de Bacabal, faz parte da nossa história religiosa, porque nós aqui também temos uma força muito grande de quilombolas, e dentro delas, como sempre digo, vem a religião de matriz africana. E a gente hoje está aqui exatamente trazendo também o nosso respeito, a nossa admiração, para que a gente possa conviver em uma cidade onde todas as pessoas têm o seu direito respeitado, né? E eu fico feliz porque hoje na nossa cidade existe muito esse entendimento, existe muito esse respeito entre todas as religiões. E hoje aqui, mas a gente vem trazer o nosso abraço, né? E dizer que a gente também tem esse respeito por eles. E o que está dentro também do nosso trabalho de preservação também religiosa, preservação das das religiões matriz africana, nós vamos continuar também trabalhando nesse mesmo sentido, respeitando e, acima de tudo, dando direito para que eles possam também cultuar aquelas as questões que eles acreditam, né? Então eu fico feliz de poder dar o abraço em Mãe Ângela, que é uma figura que também que tem um trabalho social muito grande dentro dessa comunidade, é uma pessoa também extremamente respeitada na nossa cidade e que a gente não poderia de forma nenhuma deixar de participar também desses festejos e trazer o nosso abraço e, acima de tudo, né, o nosso respeito por todos eles.